Não é verdade, ia pegar o vácuo e passar. E quando eu vi, você saiu. Conte aí o que aconteceu, não deu tempo de filmar. Olha, derrame. Não, o Ricardo afinou bem, né? Aí na retomada dele, ele escapou de traseira, eu tirei o pé também, rodamos junto. Foi bonito de ver, hein? Rodamos junto. Bonito de ver é o pneu chegando. Né, cara? Grande freio, né? Daqui a pouco vai ter mais dois certos lá. Daria pra dar uma melhorada na...